Pô, galera, o Boxe para Todos é um projeto que começou pequeno, né? Com o meu mestre Joel Lage, que é o mentor da velha guarda, né? A gente sabe que é uma das maiores equipes, se não for a maior equipe de boxe em Minas Gerais, onde a gente reunia os professores e amigos para fazer um treino em praça pública. Em 2017, a gente conseguiu colocar 350 pessoas. Na época, a nossa equipe tinha cerca de 20, 25 professores formados. E reuniu a galera, os alunos dos professores foram, e aquilo ali virou um encontro que ficou marcado. Em 2018, a gente conseguiu bater o recorde nacional e colocamos 550 pessoas treinando boxe em praça pública. Eu nunca vi nada parecido, pelo menos não no Brasil, e assim, pra gente foi uma honra muito grande ter reconhecimento de grandes craques do boxe aí, tanto treinador quanto atleta, que reconheceram o nosso trabalho. Enfim, esse ano a gente está com a ambição de conseguir bater o recorde de 550 pessoas, e estamos trazendo novidade aí, vamos trazer novos professores, vamos convidar pessoas de outras modalidades para conhecer. E o Boxe para Todos é um projeto que vem para mostrar o boxe para o Brasil e para o mundo, né? Popularizar o boxe, os benefícios, não só como atividades físicas, mas benefício social, benefício em qualidade de vida. Ele ajuda na depressão, emagrecimento, enfim, o boxe, ele tem inúmeros benefícios, né? E o nosso papel aí com o Boxe para Todos é mostrar isso para todas as pessoas que ainda não conhecem esse trabalho. Então, galera, o maior treino aberto de boxe do Brasil, Boxe para Todos, junto com o Boxe Velha Guarda, vai ser dia 18 de maio na nova Praça da Pampulha, a Praça da Flêmiga. O encontro é às 8h30, treino totalmente gratuito, é só chegar e ajudar a gente a cumprir esse propósito, que é colocar 1000 pessoas treinando boxe em praça pública. Tamo junto aí.